recorde aí dos Pistons do time da PaperX. Olha, a maneira de trabalhar aqui, a defesa avança a antena, avança também aqui. Pegou pelo corda. Flipper, tentando cercar o safe. Ai, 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 morreu no último segundo. No pé, ele foi atingido até ser eliminado. Agora a Guild tenta acelerar a passagem em direção. Nossa senhora, os quatro jogadores foram ali sofrer lentidão da marca registrada. Opa, belo